gente, Vânia passando no canal hoje com a receita maravilhosa. Com sabão, gente, olha que lindo. Ele entrou o pepino nessa receita. Esse vídeo já tá disponível aí no canal. Pode correr pra descrição, clicar no link da receita. Ele ficou assim um sabão perfeito. E pela primeira vez no canal usando pepino numa receita de sabão. Gente do céu, ele ficou sonho. E hoje eu tô voltando usando ele, né? Que o canal agora dá possibilidades, porque fica muita dúvida. Vânia, eu posso usar esse sabão em roupas, em louças? Já adianta vocês, pode ser roupas e louças, né? E eu vou usar ele hoje aqui em uma peça de roupa para mostrar para vocês que pode sim usar em todas as roupas, brancas e coloridas, e todas as louças da pia. Porque esse sabão, como entrou o pepino, ele deixa nossas mãos mega, mega hidratante. Então, pra gente tá usando na pia, né? Que a gente lava mais roupa do... Gente, não, lava mais louças do que roupa, né? Porque a roupa a gente... Não sei, né? Tem gente que lava todo dia, tem gente que tira um dia da semana e lava todas as roupas da casa ali. As que vai na máquina, os tapetes que vão no tanquinho, as que vão ser lavadas na mão. Gente, é um barulho ao fundo aí. Parece que tem uma pessoa ali cortando alguma coisa, não sei o que é. Vou dar uma paradinha, só um minuto. Gente do céu, aqui é uma barulheira muito grande. Eu acho que o vizinho tá cortando cerâmica. Então, como eu falei, o sabão vai ser de 1000 utilidades. E nessa receita, gente, corre pra descrição, clica no link. Eu usei as novas formas do site MVM, que é em parceria com o canal. Olha que cores lindíssimas. Deixa o sabão com peso de 250 gramas. Vou deixar disponível também para vocês o link dessa pasta de brilho com apenas os ingredientes. Sem ir ao fogo, vocês vão se apaixonar. Olha aqui que lindo. Sabão, o dor de rosa também, se vocês não tiverem amaciante, a roupa já vai ficar perfumada. E aqui, gente, a amida 60 caseira. Nesse vídeo, ensino a fazer a amida 60 e já fazer o detergente. Não dá divisão de cores, olha que lindo. É sonho. Então correm para a descrição aí, clica no link. E o barulho continua, a gente não vai parar porque senão não dá conta. E aqui, olha isso. Vou colocar o sabãozinho para trás. Uma água limpinha. Deixa eu passar as formas para cá. Não tem problema de pingar água, não. Eu tô com uma peça de roupa minha aqui, olha isso. Uma blusa. E ele é de seda. Vai falar, Vânia, eu posso passar esse sabão... uma peça de roupa com tecido mais fininho e tal, mais delicado, tanto pode como deve. Então vamos aqui, gente, o vizinho quer acabar com o nosso vídeo aqui, Deus me livre. Olha isso, ele tá tão duro. Esses sabões, gente, que entra assim, tipo a polpa da verdura, da fruta, tudo, ele vira tijolo. Pode deixar dormir na água que ele não desmancha. E outra coisa, pode ser ralado fazer sabão em pó, viu? Virou pedra, pode fazer sabão em pó. Olha o tanto que dá trabalho, tanto que ele tá duro. Mas olha a espuma, só da gente passar. Ó. Então, que a dúvida é, né? Mano, eu posso passar naquela roupinha que eu não coloco nem na máquina, nem no tanquinho? Olha isso. Olha a espumeira. Pôr ele em pé que vai dançar. Vou pôr aqui na borracha. Ó. Vai limpar muito. E outra coisa, transformou ele em sabão em pó. Se vocês colocarem muito na máquina, transborda. Vai transbordar na máquina a espuma. Então tem que colocar pouco. Ó. E a peça continua do mesmo jeito. Não desbotou, não saiu. Olha aqui, cor. Ó a espuma. Ó esse aqui. É como eu falo pra vocês, transformado em sabão em pó. Olha isso, não tem cor nenhuma na água. Ó. Que lindo. Olha isso. Ó, espuma até a 13ª geração. Olha aqui. Feito isso,
Vânia, eu tenho roupas brancas, panos de prata, tudo. Gente, vai ser assim, o antes ou depois, porque você pode deixar umas barrinhas, porque camiseta de escola, né? A gente todo dia tem que lavar, porque a gente tem três netas, né? Minha filha todo dia tem que estar cuidando do uniforme. E as camisetas são brancas, né? Chega da escola, já pensou a gente com um sabão desse? Passa na peça lá que tá toda branca. Criança é um bebê, são 3 anos. São 6 anos, 4 e 5. Então, as camisetas vêm toda manchada de suco, né? Lanche da escola, tudo. É só passar, deixar um pouquinho aqui na água, pronto. Porque a gente não vai ligar a máquina para lavar uma peça de roupa, né? Não vai. E por mais que a gente tenha camiseta de escola, a gente no máximo tem 3, né, gente? Eu não sei quanto que vocês compram aí, mas todo dia tem que lavar uma. A gente fica segura, né? Vai que acontece alguma coisa, que chove, alguma coisa, e não seca a peça de roupa. Então a gente todo dia lava, todo dia. Então o lema dela é esse: todo dia a peça de roupa de uniforme das crianças vão pro arame. Então esses sabões ajudam muito. Olha isso. Vou mostrar a peça aqui de novo pra vocês, porque falei, vou fazer com tecido aqui bem fino. Falar, Vânia, vai manchar, vai danificar minha roupa. Não vai. Ó a espuma, vou pôr aqui. Vou abrir a peça pra vocês verem. Tá com muita espuma, mas ó, não tem mancha, não tem nada. Gente do céu, a espuma que tá aqui onde encosta. Olha isso. E aqui, como é uma peça fina, eu posso só agora enxaguar, né? Bem enxaguado, ó. E vou passar uma maciante que a gente tem no canal. Ó. Meu Deus, é espuma demais. Olha isso. Meu pai. E da bacia não abaixou, não. Quanto mais a gente ativa, ó. Ó. Vou colocar aqui de volta. Já pensou também? Porque eu faço assim, gente. Os panos de pratos também. Todo dia a gente limpa uma cozinha e troca o pano de prato, né? Então aquele pano de prato eu já ensaboo ele, tem um baldinho com água, eu já vou colocando. Ali eu deixo untar uns 3, 4 panos de prato e depois eu vou pra lavagem, né, dos panos de prato da cozinha. Porque retira as manchas todinha. O tempo que ele fica de molho ali no baldinho, eu coloco o balde no sol. Já retira as manchas do pano. Então a gente tem como economizar assim. Porque todo dia você vai lá, Vânia, eu vou lavar um pano de prato todo dia, gastar água para lavar um pano de prato. Então você pode pegar, terminou de arrumar a cozinha, pega o sabão, né? Ensabou o pano de prato e já põe ele no baldinho lá, com um pouco de água. No outro dia, depois nos 3, 4 dias, gente, os panos estão azul, porque eles ficaram no sol cozinhando. Eu coloco o baldinho e deixo lá. Então bate aquele calorzão, aquela sujeira, porque essas linhas ecológicas aqui arranca tudo. Todo tipo de sujeira. Olha aí, gente, o sabão, pode largar ele aqui, ó, na água. Ele não desmancha. É pedra. E ele fica na mão da gente aqui igual quiabo, ó. Olha que lindo. Meu pai. Aí eu vou dar uma enxaguada nele, vou pôr ele pra secar, porque se eu quiser transformar em sabão em pó, eu posso. Vou enxaguar ele aqui. Olha isso. Vou pôr ele em pé porque ele vai dançar aqui no vidro aqui, né? Da nossa bancadinha, ó, gente. E se não se inscreveram nesse canal ainda, se inscrevam pra ajudar esse canal a crescer. Ativa o sininho das notificações, pois o nosso canal tem vídeos novos todos os dias que são publicados 4 da tarde, viu? Todo dia tem um conteúdo novo no canal. E querendo se tornar membro desse canal também, qualquer vídeo que vocês entrarem, tá escrito em azul, seja membro, clica ali. Preencha os campos pedidos e já se tornando membro do canal, na entradinha do canal tem uma playlist de vídeos exclusivos para os membros. Tudo que eu posto aqui no canal, eu reposto nas redes sociais do canal. No Face tá como Vânia Ventura Leandro, no Instagram tá como Vânia Dicas Caseiras, tá bom, meus amores? E embaixo tem um contato comercial do canal. Então, gente, eu vou providenciar agora para enxaguar a peça. Olha como que tá. E a mão, gente, esse sabão, ele nem passou o processo de cura, mas ele fica muito tranquilo. Não é forte na soda, ele é tranquilo na soda, então a mão da gente não enjinha, bom? Ó, corre pra descrição e clica no link aí. A Vânia vai finalizar o vídeo nesse formato, mas fiquem com Deus, meus amores.